Estamos aqui com o senhor? Virgínio de Sousa Salgado. Quem? O senhor, na sua vida, andou à baleia? Andei, sim, senhor. Com que idade? Comecei a andar, se não se pode, mas com uns 14 anos comecei a... Havia falta de companhia, era até clandestino, mas comecei, foi com 14, depois com 16 já que foi efetivo. Tirei cédula e foi efetivo. E com 14 anos o que é que fazia num bote de baleia? Remava. Remava, pedaria. Ganhava tanto como os homens ou era menos? Soldadas eram iguais. Era iguais? Só o trancador e o oficial lá que eram duas soldadas. Trancador e oficial. Mas uma pessoa com 14 anos naquele tempo trabalhava muito, não é? Era trabalhoso e era muito. Havia alguns que diziam. Não tinham receio, não tinham medo, mas era mentira. A pessoa estava sempre inquieta para chegar, para ganhar algo. Mas uma pessoa, quando entrava com um bicho daqueles dentro, uma pessoa tinha sempre receio. Metia respeito. Metia respeito. Eu já fiquei uma vez, bote, ela curou, bote via de vela, veio para cima, rombou e eu ia em cima da borda, caí e eu moro e fiquei atrás, fiquei cá para trás. O bote foi revirar longe, o outro bote que vinha atrás é que... Era o terceiro, para nada. Era para nada. Então o senhor, a sua função o que era? Era remar? Era remador. Era remador. E quantas pessoas remavam num barco? Era sete. Sete pessoas? Eram sete pessoas. Era o oficial, o trocador e cinco. Tipo... Sim, mas ao remo... Cinco. Eram cinco ao remo. E as baleias eram puxadas para a terra? Era numa lancha a gasolina ou era na... Numa lancha a gasol. Gasol. Que tínhamos era a daqui, a nossa era a Boa Hora, foi a Dita, e os botes têm agora aí um, esse arreio ainda me lembro, mas então não arreava ainda me lembro de arrear, que é São José, que repararam aí essas regatas agora e coisas, está aí São José, mandei foi na Maria de Olinda, que era o nome de uma filha. Era Farleiro, mas estava no nome da mulher. A armação estava no nome da mulher, Serafina que tem culto. Então o senhor acabou de a baleia, foi para a tropa? Fui para a tropa, quando vim já tinha fechado. Eu vim e ela tinha fechado um ano aqui, e depois ainda nas lojas fiquei a arriar aí. É mais um ano ou dois, mas. E depois começou a fazer o quê? Pescar, pomar. Foi toda a vida a pescar? Foi toda a vida a pescar. Um barco de boca aberta, não? E na treineira, na Albacore. Andou na Albacore? Andei na Albacore. Era um serviço pesado, não? Não. A gente fazia aqui bom, fosse agora que era pesado, mas naquele tempo fazia-se bom. E gostava e passava-se até um quadro mal. Porquê? Mau tempo, que a gente saía tão sobra. A gente tinha mesmo na pesca de Albacore, um mestre que era madeirense, Rocha. Ele era rotinho, a gente passou então uns sustos ainda grandes. Ele tinha um quarto que era do Doutor Testão, a negra era do Doutor Testão, na Regina. Uhum. Mas era um bote de zero à vista dos outros. E aí eu vi ele quando os outros saíam, mas também queria sair. Então às vezes a gente apanhava a tia. Iam para longe, era? A gente não ia como vão agora, mas ia para São Miguel, passava quando havia peixe para São Miguel, a gente ia para... Mas estava muitos dias fora? Estava fora os dias que podia estar, só com o mau tempo aqui ia para a brigada, o resto então andava sempre fora. E o que era a comida? A comida era miserável. A comida era louca. Mas... A gente era grandes feijão, uma coisa, e era um pinga de café de manhã, um pinga de chá à noite, e o Rocha lá, o mestre, não gostava de apanhar peixe para o colo, os outros barcos já estão, apanhavam peixe para o colo. Estão em cima do mar, eu acho que
Não havia necessidade de passar fome, porque tinha mas peixe. Mas a gente não passava, O outro, ele queria ver se para fora, e a gente tornou uma vez a fazer ali uma pirraça, ali a outro, barco, e a gente não podia entrar no faial. Ele tinha medo de entrar no faial. É assim a vida. Então, pois andou, tem dado toda a vida à pesca de artesanal? Artesanal, com o barco sempre. Ainda continua ou já não vai a mar? Não, agora já não. Estou mal. Mas foi até que idade a pescar para o mar? Oh, eu acabei aí a pescar aí há 3 ou 4 anos. Há 3 ou 4 anos. Sei, ia ficar doente. Mas apanhava peixe para vender, era? Oh, pois então. Nesse tempo então ainda se apanhava muito peixe. Então. Havia, agora, mataram tudo com estrós, arrebentaram com tudo. Que a gente tem uma ponta rica de peixe, mas agora. Onde é pedra ligada, só num qualquer pequeno, castanheira não passa dos trus, até alto, isto não é. Pois, ouvi dizer há dias que já, mesmo de pedra, que está difícil de apanhar. Está sim, está, também de pedra está, também está pouco, já, este ano, não tenho visto nenhum peixe. O rapaz vai cortear aí às vezes, quando eu ia uma vez ou aquilo ou duas, agora tenho ido. E voltando um bocadinho na sua infância, como é que era a vida naquele tempo aqui? A vida era uma coisa assim passando. Era descalço? Era os primeiros, era descalço. Primeiro era descalço, já calcei depois quando fui para a tropa. Com os 14 anos ia para a baleia descalço? A gente era descalço, é. Descalço mesmo, todos os dias a gente descalçava-se, louco, havia algum calçado, descalçava-se com a minha. Foi muito bom. E roupas, era difícil? Roupinhas arrebentadinhas e coisas, e era difícil. A vida era difícil. E arriscavam ir para a baleia porque não havia muita forma de ganhar dinheiro? Não havia, aquilo era o ganha-pão, aquilo sempre vinha aquilo no fim do ano, no fim do ano se apanhava aquele vinho, o óleo, aquilo. Ah, só recebiam no fim do ano? Era, a baleia era, e a gente ia às vezes assim mais atacados, ia à casa do patrão, e lá pedia vinho escuros, ou coisa, ou assim uma coisa, e ele arrumava, marcava. Tinha que ter outra forma de vida, não podia estar só à espera da baleia. Não, não, a gente andava no mar, mas tinha que ser. A gente de verão tinha que estar no porto, até às 10 horas ganhava 100 escudos por mês, para estar até o guarda vir a bomba, até às 10 horas. E depois então a gente ia pescar. Tinha que ir pescar, que aqui não andava para se viver. Casas de família, aquilo era muito. Hoje vai ser, não? Se hoje não havia nada dessas reformas, sempre hoje há uma reforma, zita e alguma coisa. Lá naquele tempo não havia. Já cá para dentro, na Alva Cória, precisei da Casa dos Escadores, contei para a Casa dos Escadores, precisei, eu já tinha outro testão. Tinha-se contado a agenda, tinha-se contado para a casa dos jogadores, a gente não tinha nada. Mas naquele tempo iam à pesca, o peixe era para vender, em casa se calhar usava um pouco. Para vender, a gente carregava uns cestos, havia uns cestos, havia peixe mesmo, era um povo que chamava lambreta, e tal, e dois cestinhos. E eu pirei assim para a freguesia, assim, para vender, porta em porta. E em casa ficava pouco? Ficava. Era para se comer, então. Mas ficava para quê? Ficava para se comer. Ou havia pão com esse mais peixe. E trabalhava no campo? Sempre. Bom, também. Ainda cheguei a ter uma rede de visitas. Sim, foi ao máximo, foi só. Cheguei a ter duas vacas e eram os zelos. Mas que ainda há uns tantos anos. E chegou a semear milho para fazer farinha? Eu não semeei, que nem tinha terras nesse tempo. Nesse tempo não tinha terras para semear milho. Depois eu comprei aqui esta casa
e comprei um E como era o pão? Como é que fazia para ter pão naquele tempo? Como é que fazia? A gente apanhava peixe e secava, cavalos, charro, e ia pô-la. A gente tinha umas casas certas aí para cima, que a gente punha lá uma barrica daqui, de peixes, para lhes venderem, para trocar por milho, para trocar, por milho novo, a gente ia ganhar trocar por milho novo. E depois, quando havia as colheitas do milho, a gente... Ia buscar já o milho em grão, era? Ia já buscar o milho em grão. E depois ia moer? Havia a moer. Mas eram moagens ou moinhos de... Havia uma moagem aqui só de topo e cheguei a ir de remos para a Feijão de São João, para aquele moinhos de alma, moer. Ia pelo mar? Íamos pelo mar. Não havia estrada? Havia. Não havia da caixa? Aí para cima iam por terra, mas a gente aqui por baixo juntava-se ia para o mar. E como é que pagavam o homem do moinho? É uma maquia que ele tirava. Tirava um X de milho? É um X. Não era pago com dinheiro? Não. Não havia dinheiro. Caramba. É assim. Era uma vida. E beber? Bebi um vinho à refeição? Quem tinha? Mas... E outros bebiam nas vendas. Gastavam às vezes. Quem tinha dinheiro para gastar? É. Se calhar muitas vezes não tinham dinheiro para comprar pão, mas tinham. Mas tinham para beber. É. Havia. Sim, senhor. Então o senhor agora já não faz nada, não pode, não é? Não posso. Já mexi na terra uma coisa, mas. Está com quantos anos? 77. E teve muitos anos na tropa? 38 meses. Tive um ano aqui na metrópole, 3 meses em São Miguel, nos Arrives, depois de retirar a recruta. Depois fui tirar a especialidade para tanques, para o continente, para o condutor. Depois estava a gostar daquilo e nunca gostei da tropa. Pedi para o ultramar e eles mandaram-me para o ultramar e faltava 15 dias para fazer um ano de tropa. Estive lá mais 26 meses. Foi voluntário para o ultramar? Não, eu tinha pedido para ir, sim. Mas depois, já naquele tempo, parecia-me noia, mas fui. Estive lá mais 26 meses, mas então a gente lá, a tropa era boa. Eu tive foi na Força Aérea. Mas... E o senhor no ultramar, o que é que fazia lá na tropa? Eu fazia, estive a trabalhar na vacaria, que era, tinha vacas. A tropa tinha vacas? Tínhamos 30, 30 e tal vacas lá, e tinha homens a tomar conta de porcos, também. Militares? Porcos, sim, mas... criavam porcos, e tinha galinhas, tinha sempre lá um aviário de galinhas, lá uns 3, 4 mil galinhas. Mas tal. Isso era carne para os soldados comer? Era para os soldados e para vender para os oficiais para fora. Era. Mas pegava-se ali, às vezes, um bocadinho, aquilo não era rapado, era só lavado, bem lavado. Queimado, bem lavado. Pronto. Sim, senhor. As comidas já estão. Mas no ultramar comia-se bem. No ultramar comia-se bem. Agora em tanques era uma miséria autêntica. Era peixe de rio? Era um peixe. Tinha gosto, não tinha nada, era um peixe miserável e a comida era miserável mesmo miserável. Também os cozinheiros é que morreram. Em que ano é que foi? 66, 67 que tive no trabalho. Fui para a tropa em 64, em outubro de 64 e vim em novembro de 67. Eu tinha 5 anos. Se não fosse a tropa, o senhor não tinha saído tão cedo da Ilha de São Jorge? Sim, aqui a terceira e aqui... Nos barcos? Sim, aqui nos barcos. Nos barcos da pesca, não? Não, nos barcos que havia aqui, os barcos que faziam a carreira, o Santo Amaro, o Lourenço, o Ribeirense, o Espírito Santo, eram os barcos que faziam. É isso. Mas a tropa deu uma oportunidade de conhecer o continente? Foi. Continente e outro mar. Nunca mais foi o continente?
Nunca mais fui, nem estou a pensar nisso. Então, se não fosse a tropa, o senhor não tinha ido ao continente? Não, tem. Sim, senhor. Ok, muito obrigado. Ok. E muita saúde, que é o mais importante. É, o mais importante é a saúde. E a graça de Deus. A saúde e a graça de Deus. Ok, muito obrigado.